Salve, Dani! A resposta é quem, o quê, quando, onde e por quê. As 5 perguntas básicas do jornalismo. Acertei? Se você tiver de bobeira depois, cola aqui em casa. Passei a manhã inteira na cobertura. A pesquisa tá ficando da hora. Lá na escola, eu e a Dani estamos trabalhando pra cobertura da eleição pro Grêmio. Eu já terminei o perfil do Luke. Ele foi mais citado até agora. Ele tem tudo pra ser o mais votado. Ele doou mais de 30 filmes pra videoteca do Grêmio. Mas ele já ficou com a Aninha. No segundo, a menina mais bonita do colégio. Acho que eu tenho que voltar a campo pra buscar mais depoimentos. Meu artigo tem que ficar top. Tá bom. Eu tô me sentindo um repórter tomando bronca da chefe pistola. Ser jornalista hoje em dia é exatamente igual ao ser jornalista no século XIX ou no século XVIII. A técnica jornalística não mudou, mudou o canal de disseminação da informação. O importante para o jornalismo é saber qual é o fato mais importante, quais são as notícias mais importantes, quais são as manchetes. A gente tem que checar, ouvir fontes, verificar a informação para distinguir o que é mentira e o que é verdade, o que é notícia verdadeira para o jornal, seja ele de amanhã impresso, ou seja ele um telejornal ou um jornal de internet. Você imagine o seguinte, que quando você vai na feira, numa feira livre, você vai andando e as pessoas estão gritando, a dona de casa, a banana 5, e não sei o que, e o outro grita o nome de seu time, e todas aquelas pessoas estão gritando informações, cada uma informação que lhe dá na telha. Isso é a mídia social, isso é o Facebook. Quando uma pessoa posta uma informação no blog dela ou no perfil do Facebook, é uma declaração, uma opinião de um indivíduo. Totalmente diferente é o método jornalístico de trabalho. Quando a notícia chega na redação, um repórter que vai apurar, um editor que contesta, pergunta, avalia o que foi apurado, as fontes diferentes que o jornalista vai ouvir, tudo isso qualifica uma notícia. O jornalismo, na verdade, nasceu como jornalismo opinativo. Os primeiros jornais eram jornais de opinião, porque as notícias as pessoas sabiam por outros meios. Os jornais eram para qualificar a notícia. As opiniões e as interpretações são e sempre foram o fundamental no jornalismo. A opinião não é um problema do jornalismo, ela é, na verdade, uma qualidade fundamental do bom jornalismo. Uma coisa importantíssima para o jovem que quer ser jornalista e que ele nunca vai parar de fazer é estudar história. Não é possível saber em que momento nós estamos ou entender os fatos que acontecem hoje se a gente não conhece história. Seja indignado com os problemas do mundo. A gente tem que pensar que é possível mudar o mundo, melhorar o mundo, e nós jornalistas temos essa incumbência. Assisti e curti. Eu só vi o link pra gente assistir mais tarde. O programa falou sobre objetividade, equilíbrio, responsabilidade,